Adriana não tinha nada a ver com o Renê, nem Renê tinha nada a ver com a Adriana. Era uma coisa muito desigual. Assim, de marido para mulher, só no interesse mesmo. Ela é mandante, eu acho que ela é mandante. Ele disse isso, gente. E nós ficamos numa agonia, não é pelo dinheiro. A gente tem que desvendar esse mistério. Tô bem, tô feliz, lógico. Lógico, graças a Deus a justiça foi feita, né? Olá, pessoal! Bem-vindos ao canal Casos Criminais. Hoje eu vou contar para vocês sobre o caso de Adriana, a viúva da Mega Sena. Se você ainda não é inscrito, inscreva-se no nosso canal e deixe o seu like no vídeo. O lavrador René Sena morava em Rio Bonito, região metropolitana do Rio de Janeiro. Em 6 de julho de 2005, ele viu sua vida mudar completamente. René ganhou sozinho o prêmio principal da maior loteria do país, a famosa Mega Sena. Depois de receber o prêmio de 52 milhões, segundo o maior prêmio pago pela loteria até então, René se mudou para o Recreio dos Bandeirantes, mas não se adaptou e acabou voltando para Rio Bonito, onde construiu uma casa de 9 milhões em uma fazenda, onde criava 846 cabeças de gado e 12 cavalos. Logo, ele comprou imóveis para os irmãos e um quadriciclo de 19 mil reais que facilitou sua locomoção pela cidade, já que havia perdido suas duas pernas para diabetes. René fazia questão de ajudar os conhecidos e terminava atraindo pessoas que se aproveitavam de sua bondade. Ele passou a andar com seguranças apenas por medo de sequestro, mas manteve seus costumes simples. Entre eles, frequentar os bares da região com amigos. Em 2006, René se casou com a cabeleireira Adriana Ferreira Almeida, 25 anos mais jovem que ele. Após o casamento, ela mudou sua rotina completamente. Deixou de trabalhar, passou a frequentar academias e estava sempre acompanhada de seguranças. Seu carro era um Mercedes-Benz e passou por diversos procedimentos estéticos. Segundo um ex-funcionário da fazenda em que vivia o casal, Adriana fez com que René demitisse os empregados da casa e contratasse parentes dela, com salários de 5 mil reais para funções banais, enquanto proibia que os familiares do marido frequentassem a casa. Um tempo após o casamento, René modificou o testamento para incluir a esposa, que dividiria a herança com 11 irmãos e a única filha do milionário. A situação, no entanto, começou a desandar quando o homem percebeu uma grande movimentação na conta conjunta do casal. 4 dias antes do fatídico dia, René, em consulta habitual ao gerente do banco onde tinha o dinheiro depositado, descobriu que sua esposa Adriana havia sacado 300 mil reais para comprar uma cobertura em Arraial do Cabo, porém sem sequer consultá-lo. Desconfiado que a esposa estivesse sendo infiel, o milionário iniciou uma discussão. No dia seguinte, Adriana saiu de casa. Em 7 de janeiro de 2007, como de costume, René estava em um bar próximo à sua residência, porém não estava acompanhado de seus seguranças. Repentinamente, uma moto com 2 homens usando capacete se aproximou do local. Eles ordenaram a René que entregasse a pochete que estava usando. Depois de pegar os pertences, os criminosos dispararam 4 tiros contra a cabeça dele, que morreu na hora. A possibilidade de assalto foi rapidamente descartada pela polícia, já que os assassinos deixaram o relógio e o anel de ouro que René usava. As primeiras suspeitas começaram a surgir nos dias que sucederam o crime. Adriana, que havia passado o Réveillon com seu amante na cobertura em Arraial do Cabo, logo foi apontada como possível responsável, após a filha de René, Renata Sena, e o irmão dele, Josimar Rocha, em seus depoimentos à polícia, declararem acreditar que a viúva havia encomendado o assassinato. Em 29 de janeiro de 2007, Adriana, de 29 anos, foi presa em um hotel de luxo poucas semanas após a morte do marido. Com a conclusão do inquérito policial em 26 de março do mesmo ano, Adriana foi apontada como mandante do crime. Durante as investigações, além da viúva, 6 pessoas foram presas. Entre elas, estavam 2 amantes de Adriana, descobertos com base em escutas telefônicas. O motorista Robson de Andrade Oliveira e Anderson Silva de Souza, ex-policial militar e chefe da segurança de René, que foi identificado como o autor dos disparos.
A polícia afirmou que antes do assassinato, Adriana vinha demonstrando um comportamento fora do padrão. No dia do crime, ela exigiu de um supermercado a nota fiscal da compra, algo que nunca fazia. A intenção era usar o recibo como álibi. A polícia concluiu também que Adriana teria tramado com um de seus amantes, segurança de René, o sequestro do marido. O ex-policial militar, Anderson Silva Souza, também é suspeito do assassinato de David Vilhena, que era o segurança de maior confiança de René, em setembro de 2007. Vilhena estava investigando os antecedentes de Anderson quando foi assassinado. Um ano após a morte de René, sua filha foi nomeada administradora da fortuna póstuma, depois de um advogado renunciar ao cargo de inventariante. Os advogados da viúva contestaram, alegando que a intriga entre as mulheres impediria uma administração imparcial. Em 27 de junho de 2008, Adriana recebeu um habeas corpus, porque o prazo de permanência de sua prisão temporária havia encerrado, e ela foi libertada da penitenciária Nelson Hungria, em Bangu, Rio de Janeiro. Um mês depois, todos os bens em seu nome foram bloqueados pela justiça a pedido de Renata Senna. Hostilizada em Rio Bonito, Adriana escapou duas vezes de ser linchada. Após o julgamento em 9 de julho de 2009, quatro dos suspeitos passaram a responder processo em liberdade. Continuaram presos Anderson Silva de Souza e Ednei Pereira Gonçalves, que foi o responsável por pilotar a moto. Ambos foram condenados a 18 anos em regime fechado. Renata entrou com um processo contra Adriana em fevereiro de 2011, para que a viúva perdesse os direitos previstos no testamento. Em junho do mesmo ano, a Justiça Carioca declarou improcedente o pedido de reconhecimento de união estável entre René e Adriana, o que ainda assim não impediria a viúva de herdar sua metade prevista no testamento. Em 3 de dezembro de 2011, após 5 dias de julgamento, a viúva da Mega Sena, como ficou conhecida, foi inocentada do caso. Os jurados entenderam não haver provas de que Adriana tenha mandado matar René Sena. Porém, a promotoria e os advogados da filha de René prometeram recorrer da decisão. Tô bem, tô feliz! Lógico! Lógico, graças a Deus a justiça foi feita, né? A absolvição em primeira instância abriu caminho para que Adriana ficasse com 50 milhões, metade do patrimônio do marido. O dinheiro havia rendido, já que na época que recebeu o prêmio, René aplicou mais da metade em um fundo de investimentos imobiliários da Caixa Econômica Federal. O primeiro julgamento foi anulado pelo Tribunal de Justiça do Rio, pois descobriram que 2 membros do Tribunal do Júri haviam se comunicado, o que é considerado ilegal. Em 2013, Adriana tentou estabelecer na justiça um acordo com a filha única de René. Ela propôs a extinção das ações de ambas as partes e a divisão igual da fortuna deixada pela vítima. Renata não aceitou a proposta. Abre aspas. Não vamos aceitar a proposta de acordo. Não se senta à mesa para negociar com a pessoa que você tem convicção que assassinou seu pai. Fecha aspas. Um novo julgamento aconteceu em dezembro de 2016. A viúva da Mega Sena foi finalmente condenada em primeira instância a 20 anos de prisão. Ela passou um tempo foragida e apenas em junho de 2018 foi encontrada e presa. De acordo com a sentença, a ex-cabeleireira ordenou a morte do marido após ele ter dito que iria excluí-la do testamento, pois havia descoberto que estava sendo traído. Em setembro de 2019, foi negado um último pedido de habeas corpus feito pelos advogados de Adriana. Com a decisão da justiça, foram encerrados todos os recursos possíveis. A mulher, portanto, foi condenada em definitivo. A gente não vai ter mais ele com a gente, entendeu? Mas ela tá lá dentro, presa. Ela vai pagar porque ela, que ela fez com ele. Adriana conseguiu progredir do regime fechado para o semiaberto e recebeu autorização da justiça para passar o Natal de 2020 na casa de sua mãe, em Tanguá, região metropolitana do Rio. Documentos da Secretaria Estadual de Administração Penitenciária definem seu comportamento dentro da cadeia como ótimo. A autorização para deixar o Instituto Penal Ismael Pereira, conhecida como indulto, foi concedida em outubro de 2020. A saída de Natal, no entanto, é a primeira a que ela tem direito. Ao longo do ano de 2021, ela terá direito a 5 saídas da cadeia para visitar a família em datas comemorativas. Adriana cumpriu ao todo menos de 4 anos de sua pena, considerando o período em que ficou presa preventivamente antes da sentença,
e o período após ser encontrada em 2018 após o julgamento. Ela luta na justiça até os dias de hoje para ter acesso à herança de René, por ainda constar no testamento deixado por ele. E vocês, lembram-se desse caso? Acham justo que ela tenha direito de sair da cadeia para visitar seus parentes nos chamados indultos? E quanto à herança, acham que ela deveria receber a parte que lhe cabe no testamento? Não esqueçam de deixar sua opinião nos comentários. Obrigada por assistir.